Que legal. Bora meter marcha. Rolezinho de hoje. Morungaba, né? Serra Negra. E aonde mais der pra nós ir. Esquecemos de tirar o produtinho daqui. Você tá doido? Vou sujar tudo a mão. Todo dia, como sempre, atrasado. Tem uns 10 minutos já que o Guilherme tá esperando nós ali. Da PCX. CBS 19 azul. E vamos meter marcha. Que bagunça. Ah, larga cimento. Cara, tranquilo? Bom dia aí. Bom dia, tudo bem? Marcha, a braba aí. O redrosozinho ficou bom, hein? É o quê? O redrosozinho ficou bom, hein? Esse aí é o modelo esportivo, né? Universal? É. Da hora, hein, mano? Terminadorzinho também. Bem louco, a pretona. Tá quase parecendo a T-Max já, hein? Mano, você viu aquela bolha lá que eu te mostrei, mano? A PCX azul? É daquela que eu queria, mano. Eu não queria gigantona, eu queria uma só pra poder me esconder aqui embaixo, tá ligado? Mas não acha aqui, mano. Eita, ô, o bagulho é bonito demais, mano. É, marcha com as PCX, galera. Que legal.
tô começando a ficar com medo, velho. Você é louco? Hã? Não entendi. É, então. Apesar que o quê? Nós tá com escape, nós tá com eliminador, mas os caras vêm a motinha e já libera já. Você é louco, filho. O bagulho tá como? O cara tá pousado, tá bem brabo, filho. Tá gravando? Tá gravando, moleque! Vambora! Mano, não passa uma cuia. Não passa uma cuia. E o medo de tomar a multa? Os caras querem embaçar em escapamento e eliminador de rabeta. Você tá doido? O bagulho tá foda, hein? Quantas blitz já? 5? 5 blitz no meio do caminho. Chegamos em Morungaba aí. Mas o bagulho tá tenso, viu? 5 blitz no meio do caminho, você tá louco? Os caras tá parando várias motos grandes aí. Tanque abastecido. 4,95 aditivado aqui em Morungaba, né? Pra quem quiser saber atualizado aí, o preço tá subindo. O bagulho tá louco aqui, filho. Cê é louco, esse combustível tá foda, mano. Aonde que o Brasil vai parar desse jeito? As greves vai voltar, você vai ver só. Tá louco, mano. Tem quem aguenta mais, não. Nós vai fazer uma parada lá em Amparo, tomar um café. E agora é marcha. Legal! Encontramos o PM também. Cê é doido? O bagulho tá tenso hoje, hein?
rodovia, mano. Puta que pariu, acidente, mano. Cê é louco, mano. Logo três, mano. Como que isso foi acontecer, cara? Cê é louco, mano. Meu Deus. Foda, mano. Mano, motocicleta é da hora, viado. Nossa, dá até vontade de chorar, mano. Não gosto de ver os bagulhos. É da hora andar de moto, é. Mano, a mesma velocidade que eu sou. É a mesma que mata, tá ligado? Todo mundo sabe disso, mano. Então, galera, é da hora fazer curva milhão, esticar a moto, é da hora. Mas tomar cuidado, pelo amor de Deus, cara. Todo cuidado é pouco, cara. O bagulho é embaçado demais. Isso é louco. Aqui, ó, bater um café da manhã aí e agora bora continuar, né? Tirei a mão do acelerador, nem sabia que o bagulho era tão grave assim. Ah! Achar um lugar decente aí pra não parar. Onde esse doido vai? Meu Deus, ali é fácil. Vamos ver o que ele vai fazer. Já era, galera. Finalizamos o rolê aqui. Eu já tô com a garganta seca, doido pra tomar água. Tem baralhando pra falar. Nosso ponto final aqui foi Serra Negra. Estamos aqui no centro. E vamos
meter marcha pra casa aí, que daqui a pouco, ó, 11h50, né, vai trampar, né, e aqui nós não para não, nós é correria também, tá ligado? Escorregou, não? Caralho, mano, nem sei o que aconteceu. Eu tomei um susto ali que quase que eu fui pro meio do mato também com o barulho. Hora, eu falei, a hora que você passou, eu falei, nossa, o rapaz vai cair. Eu vi você cair. Eu, né, tomei um susto, aí na hora que eu escutei o barulho, eu ia pro meio do mato de ver. Eu falei, caramba, meu Deus do céu, o que aconteceu? Você já se perdeu aí. Quase, eu brequei ali, eu fiquei com medo. Eu falei, acho que não vou conseguir fazer essa, não. Eu achei que ele ia bater atrás de você. Vai na mala. Que você brecou, você foi. Se perdeu, ele deu uma segurada, você que saiu. Você... É, eu saí da traseira dele. Ah, então foi isso, então, que eu tomei um susto quando escutei o barulho. Meu Deus do céu, o que aconteceu? Aqui, foi. Não, mas tá rapaziada, ó, não tem nada, vocês são motoqueiros, mas cuidado nessas curvas, é perigoso. É perigoso mesmo. Não, várias pessoas. Já morreu um de manhã, viu? De manhã? Ah, mas... De manhã bateu o cara frente com frente. Aí. O problema é que as curvas aqui... Foi. Ela puxa, cara. Vocês moram aqui? Da onde vocês estão? Ah, então. Bom, vocês conhecem a pista, né? Essa curva aqui eu saí com o carro. O meu sobrinho, andava de moto bastante, tinha moto mil. Ele deu uma bobeada ali. Deu no paredão, no barranco,
Desmanchou. Bem que não foi o camarão. Mas a moto que se dane, importante é eu. Cuidado aí, rapaz. Graças a Deus. Seguro não aconteceu nada, né? Seguro paga, saúde não paga. Hã? É, seguro paga, saúde não paga. Viu? A moto nem estragou. Mesmo assim, tá bem, tá bom. É, se tivesse quebrado alguma coisa, eu não tava vendo. E outra tá seco, né? Mano, sabe o que aconteceu? Corre, mas sabe o que eu acho que foi? Cuidado, a hora que você foi tirar da traseira dele, a traseira saiu da moto. Ah, então acho que foi isso então. Ah, eu vi que ela veio assim, né? Então acho que foi isso. Eu não consegui fazer, joguei pro outro canto. Eu não consegui fazer, eu joguei pra alta faixa. Eu nem vi que tava vindo o carro atrás, a moto. Ah, eu fui tirar, entendeu? Pô. Mano, eu vi que ele matou um pouco. Slide de balanço. Hã? Slide de balanço. Tá bom. Foi inteiro, acabou. Foi inteiro. Caramba, mano. Fica agoniado. Vamos lá, né? Ô, desculpa qualquer coisa aí, irmão. Relaxa, cara. Beleza? Gente, você tá andando, é suscetível, é isso mesmo. É foda, hein? Quer tentar desentortar um pouco aí? Oi? Quer tentar desentortar? Ah, não desentorta, né? Será? Não, dá pra desentortar, mas eu sei. Ah, dá pra trocar. Eu tenho umas ferramentas ali, cara. Se quiser tentar desentortar, dá pra trocar. Mas aí já melhora mais um pouco. Quer tentar desentortar, uma chave de boca puxar ali, acho que já volta um pouco, ó. Ah, agora que perdi. Tem ferramenta ali, certeza? Certeza. Então beleza, então desculpa aí, viu? Relaxa, cara. Dele saindo, mano. Quem tava mais errado era eu, ele acho que era eu, né? Não, é, mas ele tava tentando te acompanhar, só que ele veio muito rápido e veio deitando muito. Ele tava tipo meio que tirando um pega comigo pra tentar passar. É, mas o que aconteceu? Você tava na sua velocidade, tava na velocidade modável, ele veio esticadão. Só que a hora que ele começou a chegar na sua traseira, não tinha como ele passar pro lado. Aí ele deu uma reduzida, que reduzia a traseira da moto saiu fora. Ah, então. Então acho que é por isso que até que ele entendeu, ele não ficou bravo nem nada, acho que ele entendeu o lado dele. Caralho, mano, que susto da porra, mano. Juro pro senhor, a hora que eu olhei no retrovisor, a moto preta caindo, eu pensei que era o C, cara. Eu falei, meu Deus do céu, que merda que aconteceu agora, mano. Não, eu já encostei atrás. Ô, o coração tá acelerado, tomei um puta susto, velho. Até eu ali, mas eu ainda, tipo, na hora que eu vi que eu ia sair, eu ainda mantive a calma. Eu falei, não, suave, vou segurando aqui de boinha e vou tentar segurar a curva. Mas na hora que eu escutei o baque no chão, eu falei, puta merda, mano, fiz merda com alguém. Já imaginei quando escutei o barulho, eu falei, acho que eu fechei alguém, mano. Bora, mano. Bora então, você é louco. Hã? Mano, pior que eu nem sei. Será?
já na quebrada. Rolezinho finalizado. Eu não filmei a gente se despedir aí porque nós tava na rodovia, entendeu? Como nós não tem um microfone externo aí, não ia dar pra ouvir. E estamos na rotina de novo aí, né? De volta, graças a Deus aí, apesar do que aconteceu lá do incidente, né? O cara estava bem, estava tranquilo, não aconteceu nada com ele, que nem ele disse, foi só bens materiais. Graças a Deus não aconteceu nada comigo aí também, nem com ninguém. E que Deus proteja, né? Ao pessoal que aconteceu o acidente lá que nós viu antes, lá no começo. Pra que salvem a vida deles, né? Tomara que dê tudo certo aí. Então, galera, deixa aquele like, se inscreve no canal. E tamo junto. E agora tamo aqui de volta na rotina do dia a dia, nas entreguinhas. Macho.